Oi pessoal, boa tarde. No caso, estou gravando assim de tarde, mas se você estiver vendo de manhã, bom dia. Se você estiver vendo à noite, boa noite. Hoje a gente vai dar continuidade à nossa aula de biologia, certo? Seguindo aqui a nossa terceira videoaula, né? A gente fez uma primeira aula focando nos aspectos da hereditariedade, né? Explicando o que é hereditariedade, quem é o material genético, como ele é encontrado nas células, né? Que estrutura na cromatina, no cromossomo, né? O que é o cromossomo, o que significa o cariótipo dos seres vivos, certo? Ou seja, o número de cromossomos que cada espécie tem. A gente viu lá que tem espécie humana que tem a presença de 46 cromossomos, né? Nas células somáticas e 23 cromossomos nas células reprodutivas, né? No caso lá nos gametas, né? E a gente viu lá que essa diferença ela precisa acontecer porque na hora da combinação, ou seja, na hora da reprodução sexuada que ocorre na nossa espécie, né, nos seres humanos, a gente precisa formar um indivíduo com 46 cromossomos. Isso só é possível se a gente apresentar células reprodutivas que tenham a metade do número de cromossomos, né? Então, o espermatozoide vai ter 23 cromossomos, que a gente herda do nosso pai, né, a gente herda do nosso pai no caso, e 23 cromossomos que a gente herdou do óvulo, lá dentro do óvulo, né, da nossa mãe, no caso aqui foram dos pais biológicos, né? Então a herança genética ela vem a partir de gerações de pais biológicos, ou seja, a partir da passagem de caracteres hereditários de um indivíduo para o outro, de uma geração para outra, certo? Falou isso porque tem pessoas que o papel social do entendimento do pai, né, não é o pai biológico, ou seja, aquele que passou as características hereditárias e genéticas para o seu descendente, no caso, né? Pode ter o caso dos pais que são os pais não biológicos, né? Ou pode chamar os pais adotivos, né? E aí a gente entra na discussão do verdadeiro papel do pai e da mãe, no caso, né? Principalmente dos dois, entrar numa polêmica. Mas, e aí a gente viu todos esses caracteres, vi lá, expliquei lá o processo de determinação do sexo, né? Espécie biológica, no caso, na nossa, né? Existem outras formas de herança biológica, outras maneiras, né? Outra forma de determinação do sexo, né? Tem algumas espécies que é determinada por número de cromossomos sexuais, né? Outras não funcionam exatamente como, por exemplo, na abelha, né? O zangão, ele se forma a partir do indivíduo que tem um cromossomo sexual mesmo, né? Então a determinação sexual lá, por exemplo, nas abelhas, vai ser a partir do número de cromossomos sexuais, não necessariamente do tipo, certo? No nosso caso, não, a gente vai ter o papel do cromossomo X e o papel do cromossomo Y na determinação do sexo. E aí a gente também falou um pouco sobre o que significaria a herança, a diferença, né, entre uma herança genética e uma herança do tipo adquirido, né? A gente viu lá que as heranças genéticas, elas são aquelas que são herdadas lá no DNA, lá no momento da fecundação, né? Então, no momento que a gente tem a cariogamia, ou seja, a fusão entre o núcleo do espermatozoide com o núcleo do óvulo, né? A formação lá daquela célula, a primeira célula, o zigoto, ali a gente vai ter determinado nossas características hereditárias, ou que a gente chama nossas características genéticas, né? Aquelas que vão dar origem ao indivíduo. E eu disse também lá que também existem as outras características que são as adquiridas, né? Que a pessoa pode adquirir ao longo da vida, né? Ou seja, a pessoa pode sofrer um acidente, perder um braço, a pessoa pode pintar o cabelo de loiro, certo? Fazer um alisamento para o cabelo cacheado ficar todo liso. Então, nesse caso, aí são características que são adquiridas. Essas características adquiridas, sejam as mais extremas, né? Sei lá, sei lá, sofreu um acidente e perdeu um pulmão, tem que retirar um pulmão, vamos supor. Essas características adquiridas, elas não vão ser transmitidas para os seus filhos, né? Ou seja, as características adquiridas, elas só são passadas para os seus descendentes se elas estiverem presentes nos gametas, lá nas células reprodutivas, ou seja, no espermatozoide e no óvulo. Se essas alterações, ou seja, se essas características não estiverem presentes nessas células, elas não vão ser passadas e, nesse caso, são características adquiridas. Ou seja, a pessoa sofre um acidente, perde um movimento, sei lá, de uma perna. Então, essa característica de não ter o movimento de uma perna não pode ser passada para os filhos delas, porque essas não são características genéticas, elas não estão escritas no seu material genético e nem escritas principalmente no material genético presente nas nossas células reprodutivas, né? Que são nossas células reprodutivas que vão passar adiante essa herança, certo? Então, aí nesse caso, a gente teria o caso de características adquiridas.
E aí eu falei lá que existia um tipo específico de característica adquirida, que era uma que acontecia no quando o feto, o embrião, estava se desenvolvendo na barriga da mãe, né? Então, por alguma um agente externo, um vírus, uma bactéria, né? Falei lá do caso da rubéola, né? Da surdez, né? Então, algum caso, ou sei lá, uma lesão, ou uso de alguma substância tóxica pela mãe, ou algum problema desse tipo, pode fazer com que esse indivíduo ele tem alguma alteração no seu processo de formação biológica e fetal, né? E ela nasce com alguma característica que não é uma característica que está escrita no seu material genético. Aí, nesse caso aí, a gente é um tipo de característica adquirida, né? Mas quando ela acontece dentro da barriga da mãe, a gente viu que é que são as que a gente chama de características congênitas, certo? São características adquiridas, mas que aconteceram ainda quando o indivíduo estava em processo de formação na barriga da sua mãe, certo? E aí eu falei lá também que algumas características ela pode se desenvolver a partir dos processos que a gente chama de mutação, né? Ou seja, são aqueles processos de alteração no material genético do indivíduo que podem levar ao surgimento de novas características, né? Aí eu falei que as mutações elas podem levar ao surgimento de uma nova característica, e essa nova característica ela pode ser nula, ou seja, não fazer nenhuma diferença para o indivíduo. Ela pode ser uma característica positiva, ou seja, uma característica que faça com que o indivíduo ele ganhe alguma característica adaptativa que o favoreça, né, no processo de sobrevivência. Ou a mutação pode gerar uma característica negativa, né, ou seja, uma característica que leve o indivíduo, desfavoreça o indivíduo, que leve o indivíduo a ter maiores dificuldades, ou mesmo até que possa levar o indivíduo à morte, certo? Como por exemplo alguns tipos de câncer, cânceres e algumas doenças degenerativas podem ser genéticas, né? Por exemplo, o mal de Alzheimer, né? Uma doença degenerativa do sistema nervoso, ela pode ser, tem um tipo que é genético, né? Então, ou seja, você pode herdar a partir do seu material genético, outras, a partir do modo de vida da pessoa, ela também pode desenvolver essa doença ao longo da vida dela, certo? Ela pode sofrer uma mutação na célula do sistema nervoso dela, e essa mutação vai passar para os seus filhos. Essa mutação não aconteceu nas células reprodutivas, nem no espermatozoide, nem no gameta. Ou, nem no óvulo. Espermatozoide também é um gameta, certo? Então, essas coisas são bem importantes de entender. Entender também que as mutações elas podem ocorrer de forma aleatória, certo? Elas podem estar ocorrendo todo o tempo no nosso corpo. Geralmente, nosso DNA ele tem um mecanismo de correção de mutações, né, de alterações, de erros que acontecem no nosso material genético, né? Às vezes, esse mecanismo de correção ele não acontece e essas alterações acabam passando batido, né? E aí geram uma mutação, certo? E falamos lá também dos alelos, né? Ou seja, dos genes que vão determinar as características. Eu expliquei a vocês que geralmente eles estão em pares, né? E aí eu falei que existem os alelos dominantes, né? Que basta ele aparecer em um dos pares para que ele se expresse a característica. E falei dos alelos do tipo recessivo, né? Que são aqueles que a característica que ele expressa, ela só ocorre se ele estiver em dose dupla, ou seja, se os dois alelos lá dos cromossomos homólogos forem do mesmo tipo, né? Aí eu falei que geralmente os alelos dominantes, ele tem expressão por uma letra maiúscula, né? Por exemplo, o azão, o B maiúsculo, o N, qualquer letra, né? Que importa que seja maiúsculo. Os alelos recessivos eles são representados pela letra minúscula. Lembrando que as duas letrinhas têm que ser a mesma. Ou seja, se você utilizar lá para representar o seu alelo dominante, sei lá, Sandin, vai lá e bota o S dele, o nome dele. Então, ele coloca o S maiúsculo para representar que aquele alelo expressa uma característica dominante, e ele tem que colocar um S minúsculo para representar que aquele alelo ele pode expressar uma característica recessiva, certo? Tem que ser a mesma letra, não importa a letra que vocês usarem, use a letra que vocês quiserem. A gente convenciona geralmente usar a letra A ou a letra do alelo recessivo. Então, sei lá, a gente está tratando de daltonismo, né? Aquela perda da capacidade de identificar todos os espectros de cores, né? Aí você pode usar a letra D, né? Então, o daltonismo é recessivo, aí você usa a letra D. Então, você bota o Dzão quando é o alelo dominante e o Dzinho quando é o recessivo, por exemplo. Albinismo, que é a ausência de pigmentação na pele. Então, azinho é o alelo recessivo, azão é o alelo dominante. A gente vai ver isso mais pra frente quando a gente for estudar, a partir da próxima aula, as leis de Mendel sobre a herança de características. Ou seja, as leis de Mendel, a primeira lei de Mendel sobre discutindo a hereditariedade. Agora a gente só precisa saber dessas coisas. E aí eu falei lá que quando você tem dois alelos, os alelos iguais são os homozigotos, né? Azão, azão ou azinho, azinho.
Então você tem um de cada tipo, ou seja, um dominante recessivo, sendo que aquele indivíduo é heterozigoto, azão, azinho, certo? Eu expliquei lá a diferença também entre genótipo e fenótipo. Genótipo é o quê? Genótipo são os alelos que vão determinar uma característica, e o fenótipo é a expressão dessa característica. Então, quando eu falo do genótipo para a cor dos olhos, eu estou falando do gene, dos alelos que determinam a cor dos olhos. Quando eu falo da cor dos olhos, castanho, azul, o olho da pessoa é azul, eu estou me referindo ao fenótipo, certo? A expressão do genótipo. Então, genótipo são os alelos que vão produzir as proteínas que vão determinar características ou funções do nosso corpo, e o fenótipo é a expressão dessas características. Diz também que o fenótipo ele não é exclusivamente a expressão do genótipo. Pode ser que você tenha um fenótipo que seja 100% a expressão do genótipo, mas a influência ambiental, ou seja, a influência de fatores ambientais, ela pode afetar esse fenótipo. Então, por exemplo, a pessoa tem um cabelo preto pinta de loiro. Então, o genótipo dela determina que ela tem um cabelo preto. Mas ela está lá com o cabelo, você olha para o cabelo dela está loiro. Ou seja, ela tinha um genótipo determinando que o cabelo dela fosse preto, e ela foi lá, pintou o cabelo dela de loiro. Ou seja, um fator ambiental, a tinta do cabelo que ela passa no cabelo, alterou o fenótipo dele. Então o fenótipo ele vai ser uma mistura entre genótipo mais a influência ambiental, as alterações ambientais que vão determinar o fenótipo. Certo? Beleza? Facilimamente, né? Vou falar agora um pouquinho para vocês sobre a gente pode construir aqueles que a gente costuma chamar de árvores genealógicas para poder entender o processo de herança de características. Ou seja, eu quero estudar como é que uma característica está sendo herdada ao longo de gerações diferentes. Então, supor, sei lá, cor dos olhos. Então, eu quero ver como é que dentro de uma família, vários indivíduos da família, como é que está sendo transmitido a herança da cor dos olhos. Então, quero ver lá como, desde os primeiros descendentes até várias gerações depois, como é que está acontecendo a expressão do olho azul naquelas gerações, né? Então, aí, a partir daí, eu construo que a gente chama de árvore genealógica, certo? No caso da gente aqui, a gente vai dizer essa árvore que faz com que, ou seja, esse esquema que faz com que a gente estude como uma característica está sendo herdada ao longo de gerações diferentes, a gente vai chamar um nomezinho que a gente chama de heredograma, certo? Então, o heredograma é um esquema que permite a gente poder compreender ao longo de gerações como determinada característica de nosso interesse está sendo herdada e está se expressando ao longo de gerações diferentes. Então, aqui para a genética, para o estudo da hereditariedade, a gente trabalha com os heredogramas para poder entender como as características elas vão se expressar e como elas vão ser herdadas ao longo das gerações, certo? Então vamos primeiro aqui ver quais são os elementos que compõem um heredograma, certo? Então, olha aqui no esqueminha aqui, ó, cada símbolozinho desse ele vai representar alguma característica ou elementos que vão estar combinados nesse heredograma, que vão formar heredograma. Vou mostrar aqui o que cada símbolozinho vai representar. Vocês têm que saber, certo? Nem toda questão e nem todo exercício que envolve o heredograma, ele traz essa legenda aí explicando o que é cada um dos símbolos, certo? Então, os símbolos básicos vocês precisam saber. Aí eu trouxe uma legendinha que tem vários tipos de heredogramas diferentes, ou de elementos de heredograma diferentes. Tem alguns aí que são pouco usuais, certo? Não são muito utilizados, mas tem outros que sempre vão ter. Então vamos começar lá pela ponta esquerda superior, lá em cima. Então tem lá o quadrado. O quadrado significa que aquela pessoa trata-se de uma pessoa do sexo biológico masculino. Então se você olha no heredograma e tem um quadrado, ali é uma pessoa do sexo biológico masculino. Quando tem um círculo, certo? Ali significa dizer que a pessoa é do sexo biológico feminino, certo? Então, o quadrado representa uma pessoa do sexo biológico masculino, que pode ter também, pode vir dizendo que é um homem, certo? Um menino, um rapaz, certo? Mas aí se referindo ao sexo biológico. E o círculo é uma pessoa do sexo biológico feminino, uma mulher, certo? Pode vir essa pipazinha aí, né? Que é o que a gente fala que é o sexo indeterminado ou ignorado, certo? Losango, né? Então, aí, quando é ignorado, ou ignorado é porque naquele heredograma sabe-se que ali existiu um filho, né, uma pessoa, mas não sabe quem é, por exemplo, não sabe quem é aquela pessoa. Então, sei lá,
sei lá, seu tataravô, você sabe que ele tinha dois irmãos, um você sabe que era uma irmã e o outro não tem registro, se era um irmão ou se era uma irmã. Aí no caso ele representa por essa pipinha aí, pelo Losano, né? Porque ele é um sexo aí que ele é ignorado, né? Ou seja, ou não se sabe se a pessoa. Você sabe que tem uma pessoa que é uma pessoa, mas você não sabe se é sexo biológico feminino, masculino, ou em alguns casos pode ser utilizado para determinar uma pessoa que tem um sexo indeterminado, né? Então, se for o caso de uma pessoa, por exemplo, hermafrodita, né? Que o sexo biológico é indeterminado, né? E a pessoa não expressa nenhuma identidade de gênero, por exemplo, aí você pode representar por esse símbolozinho aí do ignorado, certo? Então pode ser porque você não sabe o sexo da pessoa, mas você sabe que aquela pessoa existiu, ou se aquele sexo for indeterminado, certo? Como eu falei, todo heredograma a gente vai estudar a herança de uma característica. Pode ser que você tenha heredogramas mais complexos que faça com que você estude mais de uma característica, por exemplo, ou seja, mais de uma herança. Mas na maioria dos casos você estuda uma herança por vez, certo? Então nesse caso aí, quando o círculo ou o quadrado for preenchido, aí tá vendo aí que tá de preto. Quando ele é preenchido, todo preenchido de preto por dentro, né? Ele não é vazado. Então significa dizer que aquela pessoa é afetada pelaquela característica que você vai estar estudando no seu heredograma. Por exemplo, se você estiver estudando a herança da cor dos olhos. Então, se a pessoa, vê lá, se a pessoa tem olho azul, então lá, vamos estudar a herança do olho azul ao longo de uma determinada geração, uma família. Então, todo mundo que for representado pelo círculo ou pela bolinha preenchida de preto, significa dizer que aquela pessoa tem olho azul, certo? As pessoas que têm o símbolo vazado, significa dizer que elas não têm o olho azul. Ah, eu quero saber estudar nas gerações o surgimento de anões na família, de nanismo. Então, todas as pessoas que tiverem o círculozinho preenchido de preto serão anões, certo? Ou do sexo masculino ou do sexo feminino. Quem é vazado é de altura normal. Então, quando você tem o heredograma, um círculo ou um quadrado vazado, ou seja, todo branco, a pessoa não é afetada pelaquela característica que você está estudando naquele seu heredograma. Ou seja, aquela herança, aquela pessoa não tem aquela herança determinada que você está estudando. Quando é preenchido, a pessoa tem aquela característica que você está estudando. A ideia é que fala que a pessoa é afetada. Ela é afetada pela característica que está sendo estudada naquele heredograma, certo? Se for vazado, a pessoa não é afetada por essa característica. Então, pode ter pessoas do sexo biológico masculino ou feminino afetados ou não afetados, certo? Próximo símbolo que tem embaixo é o símbolo do casamento. Ou seja, quando você tem um tracinho assim ligando aí, uma pessoa do sexo biológico masculino e uma pessoa do sexo biológico feminino, com esse tracinho único, significa dizer que elas são casadas ou que elas ali têm uma relação afetiva que pode gerar algum indivíduo ou não. Veja que nesse caso aí, como a gente está estudando as características hereditárias, então a gente está vendo as características que são transmitidas a partir de processos reprodutivos e da reprodução sexuada, né? Então você não vai encontrar, por exemplo, um quadrado e um quadrado conectado, porque nesse caso aí, por mais que seja uma relação homoafetiva, ela não vai gerar indivíduos com a herança direta deles, certo? Ou seja, com a herança direta do cruzamento entre eles. Pode ser o filho de um, pode ser, mas aí vai envolver outro cruzamento, né? Então tem lá, sei lá, dois quadrados ligadinhos, não podem gerar filhos porque ainda não existe esse tipo de mecanismo de, por exemplo, duas pessoas do mesmo sexo biológico conseguir passar as suas características, né? Tem aquela história de barriga de aluguel e tal, mas mesmo que fosse uma barriga de aluguel, você seria as características da barriga de aluguel e de um dos dois indivíduos, no caso, né? Ou se forem duas mulheres do sexo biológico feminino. Então, nesse caso, a gente sempre vai encontrar no heredograma, porque é estudo da herança de características a partir de processos reprodutivos sexuados, então a gente só vai ver, nesse caso aí, tipo de conexões que gerem a herança, né? Então, só poderia ser uma pessoa do sexo masculino com uma pessoa do sexo feminino. Então, esse tracinho significa um casamento ou uma relação afetiva que pode gerar ou não descendentes, certo? Quando você tem dois tracinhos, significa dizer que é um casamento consanguíneo ou uma relação consanguínea, então de pessoas de uma mesma família. Então, por exemplo, aí pode representar filhos, certo? Ou primos. Então, casamento entre primos de primeiro grau, por exemplo. Aí, se vê esses dois tracinhos, você sabe que ele é um casamento, é uma relação afetiva, né? Um casamento consanguíneo, certo? De pessoas que são de uma mesma
família, certo? Descendo ali, quando você tem essa conexão aí, a conexão do casamento, mas esse tracinho descendo para um outro indivíduo ali embaixo, significa dizer que ali tem uma filiação, né? Então, o que significa esse símbolo aí? Quer dizer que essas duas pessoas aí não afetadas, né? É onde estão vendo aqui escrito, é filiação. Aqui é filiação lá no canto esquerdo, embaixo, inferior. Então, significa dizer que aquele quadradinho ali é um homem que é filho dessa relação aí. Então, toda vez que você tem essa linhazinha e desce esse traço, como se fosse esse T, significa dizer que ali é uma filiação. Ou seja, ali são os pais e ali embaixo são os filhos, certo? Vindo agora aqui para essa parte aqui de cima, essa coluna, a coluna direita, lá em cima tem lá a irmandade. Então, quando você tem essa conexão, então, como se fosse esse garfo, né? Ou seja, que sai a partir dessa filiação, esses garfinhos, significa dizer o quê? Significa dizer que esses indivíduos eles são irmãos, certo? Então, lá em cima significa dizer o quê? Que temos três irmãos, dois homens e uma mulher, lá em cima, certo? Então, ali, o garfinho significa a irmandade. Aí embaixo tem esse símbolo, é pouquíssimo usual, eu mesmo raramente vi em alguma questão, certo? Que é quando vem metade preenchido do símbolo e metade não preenchido. Aí é para dizer que o indivíduo é heterozigoto, ou seja, ele tem um alelo dominante e um alelo recessivo. Olha, muito dificilmente eu vejo esse símbolo em alguma questão, certo? É raríssimo, eu não lembro de cabeça de ter devido a alguma questão, ele deve existir, mas a maioria das questões, ela não diz se o indivíduo é homozigoto ou se ele é heterozigoto. O máximo que as questões elas podem dizer é, ah, a gente está estudando uma herança recessiva. Aí quando ele fala que é uma herança recessiva, você vai saber que todo mundo que é afetado, ele é homozigoto para recessivo, ou seja, azinho, azinho. Aí se ele falar, ah, a característica que está estudando é dominante, então você sabe que todo mundo que é preenchido tem pelo menos um alelo dominante, certo? Porque ele pode ser dominante e homozigoto, com os dois alelos dominantes, ou ele pode ser heterozigoto, né? Então tem um dominante e um recessivo, mas nesse caso, como a característica é dominante, ele vai expressar a característica dominante, certo? Então raríssimas vezes eu estar aí para vocês, caso vocês peguem uma questão e que encontrem isso, mas é muito raro vocês encontrarem isso aí, certo? Muito dificilmente a questão aponta para dizer se ali é um heterozigoto ou não, certo? O símbolo logo abaixo ali do portador do heterozigoto é para representar a família. Então veja lá que é a combinação dos símbolos de filiação e irmandade. Então você sabe lá que lá em cima está o pai e a mãe e os três irmãos, certo? Então quando ele vem a filiação junto com a irmandade, vocês vão ver que ali representa uma família. Quando o próximo slide eu vou trazer alguns exemplos de heredograma e vai ficar mais simples de perceber isso. Símbolo com traço cortando na diagonal significa a pessoa morreu. Então ali é o famoso falecido, certo? Também aparece muito pouco isso nas questões, porque as questões estão mais interessadas em ou você descobrir quais são os alelos, ou você identificar se aquela característica é dominante, se ela é recessiva, que está sendo estudado, mas pode aparecer. Da mesma forma que é muito raro, mas pode aparecer, é o caso aí dos gêmeos monozigóticos, certo? E veja que eles têm essa ligaçãozinha, tem esse traço mais forte entre eles, e dos gêmeos dizigóticos. Os gêmeos monozigóticos são gêmeos idênticos, certo? E os gêmeos dizigóticos são gêmeos que não são idênticos. Vocês já viram lá no lado do oitavo ano. Monozigóticos vem do mesmo zigoto, são gêmeos idênticos, ou seja, tem a mesma carga genética, né? Herdaram a mesma carga genética. E os dizigóticos, eles, cada um veio de uma fecundação diferente, então eles têm cargas genéticas diferentes, apesar de serem oriundos de uma mesma gestação, certo? Então estes são os elementos de um heredograma. Vou mostrar para vocês aqui um exemplinho aqui, olha, de um heredograma. Então aqui esse exemplinho aqui, ele está juntando já tudo que a gente viu ali há pouco, certo? Então, por exemplo, lá em cima a gente tem as gerações, olha, certo? As gerações elas geralmente são representadas ali pelos números romanos, sabe? Então ela vai vir junto de cada fileira de cada geração. Cada andazinho desse aí é uma geração diferente. Então lá tem um lá em romano, significa que ali em cima é a primeira geração. O 2, essa linha do meio aí, é a segunda geração. E o 3, lá embaixo, é a terceira geração. Pode vir indicado no heredograma essas gerações, a partir desses números romanos, como pode não vir. Como é que você vai saber que são gerações diferentes? Cada andazinho desse aí,
cada linha dessa é uma geração diferente, certo? Então o andar lá em cima é a primeira geração, a segunda linha é a segunda geração, a terceira linha é a terceira geração, certo? Então como é que a gente consegue interpretar esse heredograma aí? Então vamos olhar primeiro lá na primeira geração. Ah, outra coisa que tinha aí, que mais nem sempre pode estar apontado no, nos heredogramas, é os indivíduos, né? Então ele vai contando da esquerda para a direita. Então ele lá que tem na primeira geração 1, 2, aí depois desce para a segunda geração 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Na terceira geração 9, 10, 11, 12. Então, sempre contando da esquerda para a direita. Tem casos que os números vão sendo assim crescentes e tem casos que esses números eles vão indicando por geração. Então no caso seria na primeira geração, eu tenho 1, 2. Aí quando eu iria para a segunda geração, ele não continua 3, 4, ele pode começar de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí na terceira geração, ao invés de continuar, ele começa de novo. 1, 3, 4, 1, 2, 3, 4, e por aí vai. Porque ele pode indicar essa questão. Ah, o indivíduo é da geração 2, número 5. Aí você vai lá e conta, certo? Se não tiver, se a questão trouxer assim como está aí, tranquilo. Mas se ela não trouxer nem o número das gerações, nem o número dos indivíduos, aí você tem que saber, você tem que contar, certo? Então ele vai trazer lá, ah, na geração 2, o indivíduo 3. Aí você vai lá olhar quem é ele, sempre contando da esquerda para a direita. Outra convenção que tem, mas que nem sempre é regra, mas que geralmente é produzido assim, os indivíduos da esquerda para a direita geralmente são considerados, vão se considerando do mais velho para o mais novo, principalmente entre os irmãos, certo? Então quando eu falar teve três irmãos, aí o mais velho, o do meio e o mais novo. Então geralmente o mais velho a gente coloca na esquerda, o intermediário no meio, ou seja, vai decrescendo pela ordem de nascimento. Mais velhos a gente coloca primeiro no heredograma e vai seguindo a ordem até chegar o mais novo. Então como é que eu conseguiria interpretar esse heredograma aí? Então na geração 1 a gente tem um homem que ele é casado com uma mulher, certo? Um homem 1 casado com a mulher 2. E o que é que dá para saber aí? A gente sabe que o homem não é afetado pela característica que está sendo expressa nesse heredograma, e a mulher, que ele é casado ou que ele tem uma relação afetiva, ela é afetada pela característica que está sendo estudada. Vamos supor aí que se. Não, não vou deixar quieto, não vou falar não. É uma característica. Então, a mulher é afetada pela característica, o homem não. Então, o que aconteceu aqui? Eles tiveram três filhos. Quem são os três filhos dele? São os indivíduos da geração 12. Uma mulher, a mulher lá que é representada por 5, outra mulher que é representada lá pelo 6 e um homem representado pelo 7. Então esses são os filhos, olha o grafinho lá, esses são os três filhos desse casal da primeira geração. A menina 5, a menina 6 e o homem, ou menino 7. Nesse caso aí, só quem é afetado é a filha que é representada pelo número 6. A filha que é representada pelo número 5 e o filho pelo número 7, eles não são afetados. Só é afetado pela característica lá que tem na mãe a filha 6, certo? E aí, se a gente fosse seguir essa ordem de mais velho, então a 5 seria a mais velha de todas, a 6 a filha do meio, e o 7 seria o filho mais novo, certo? Aí que a gente pode ver lá que 3 e 4 são dois irmãos que são afetados por uma característica, ou seja, eles têm a mesma característica lá que a mãe dessas gerações aí, mas eles não têm nada a ver com essa família, certo? Eles são dois irmãos que têm a mesma característica da mulher lá, sei lá, se for cor dos olhos, eles dois têm os olhos azuis e. Que nem a mãe lá do primeiro casal lá, certo? Então eles dois são dois irmãos de olhos azuis. E aí que mostra lá nesse esqueminha aí? Que esse homem, afetado por essa característica, 4, ele se casa com a filha desse casal da primeira geração, essa filha 5. E aí esses dois indivíduos, o 4 e o 5, eles vão ter 4 filhos. Então lá, 3 mulheres e um homem, ou seja, 9, 10, 11 e 12 são os filhos desses, os quatro filhos desse casal aí. Desse homem 4, afetado por essa característica, com a mulher 5, filha da primeira geração, que não é afetado por essa característica. E eles têm três filhas e um filho mais novo. Sendo que a filha mais velha, 9, não é afetada pela característica. A filha 10 é afetada pela característica. A filha 11 não é afetada pela característica. E o filho 12 é afetado pela característica, certo? Então essa aí seria a terceira geração, certo? Então, isso é a interpretação. Então também tem lá do outro lado, lá na volta lá na geração 2, que o filho, o homem, desse casal da primeira geração que não é afetado,
ele casou com uma mulher que também não era afetada por essa característica. E com essa mulher, eles tiveram quatro filhos, certo? Que são os representados pelo número 13, 14, 15 e 16 da terceira geração. Então, eles tiveram duas meninas e dois meninos. Então, a filha mais velha, a 13, uma menina não afetada pela característica. O 14º, um filho não afetado. Em seguida, eles tiveram uma filha afetada, que é 15, né? E por último, eles tiveram um filho mais novo, o 16, que é um menino não afetado pela característica. Então, é desse jeito que vocês conseguem interpretar um heredograma, certo? Outro casinho aqui, ó, por exemplo, tem heredogramas que eles podem já trazer, não é usual, geralmente eles querem que vocês descubram os aleles envolvidos naquela herança, certo? Então, vamos aqui, por exemplo, então estamos lá, então, veja aqui que ele está colocando os números 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mas não está a ponto das gerações. Então vocês sabem lá que a primeira linha em cima é a geração 1, olha. Então, nesse caso aí, ele está dizendo que o indivíduo 1 é um indivíduo heterozigoto, ele tem um azão, um azinho. E que o indivíduo 2 é uma mulher recessiva, azinho, azinho. Então, como você está vendo lá que quem é preto é afetado, então nesse caso aqui a gente tem uma herança de uma característica que é dominante. Olha lá, todo mundo que tem pelo menos um azão tem essa característica. Todo mundo que é vazado, que não é afetado, é azinho, azinho, certo? Então, vocês podem observar aí que eles podem trazer a questão envolvendo os aleros, né? Apresentando os aleros para vocês. Então, observem que vocês conseguem ver os aleros e os filhos a partir desse cruzamento, certo? Então, aí é um caso de uma herança, de uma característica dominante. Todo mundo que é afetado tem pelo menos um azão. Outro exemplozinho que eu tenho aqui, olha, também aqui representando certinho. Agora, a diferença aqui, ele está mostrando os aleros, olha, mas qual é a diferença que a gente tem aqui? É que nesse caso aqui, quem é afetado é recessivo, é azinho, azinho. Então, só é afetado quem apresenta o azinho, azinho, que é o caso lá do indivíduo 4, 7 e do 9. Então, nesse caso aqui, a gente está estudando uma herança de uma característica recessiva, que é diferente dessa primeira aqui, que quem é afetado é quem tem os genes dominantes, certo? O que pode acontecer aqui? Existem alguns casos de heredograma que tem alguns indivíduos que a gente não consegue saber qual é o genótipo deles. Que é o caso aqui, nesse aqui, ao invés de que o indivíduo 5, você sabe que ele não é afetado, mas ele não é afetado porque ele está vazado, né? Mas então, com certeza, como essa herança é recessiva, ele tem um alelo dominante. Mas você não sabe se o outro alelo dele é dominante ou se o outro alelo dele é recessivo. Veja lá que ele é filho de pais heterozigotos. Então, significa dizer que ele poderia herdar um azão do pai ou um azão da mãe, ou ele poderia herdar, sei lá, um azão do pai e um azinho da mãe, que do mesmo jeito ele seria não afetado, certo? Porque como aí se trata de uma herança recessiva, só é afetado quem tem os dois azinhos. Então quem é azão, azão ou azão, azinho não vai ser afetado. Então no caso desse indivíduo 5, você não consegue descobrir se ele é azão, azão ou se ele é azinho, azinho. Então existem alguns casos de heredograma que você não consegue descobrir o genótipo de todos os indivíduos que estão envolvidos nessa herança, certo? A mesma coisa lá para o indivíduo 3. Você sabe que ele é casado lá com a mulher afetada. Você sabe que ele não é afetado, ou seja, que ele tem pelo menos um azão, mas você não tem como saber se ele é azão, azão ou azinho, azinho. Porque você não conhece, sabe quem são os pais dele, você não tem como saber. Você só sabe com certeza que ele tem um azão porque ele não é afetado pela característica. Então, tem questões que elas podem cobrar. Você pode pegar questões que podem querer que vocês montem um heredograma. Ele vai dizendo a informação: o indivíduo afetado é casado com uma mulher não afetada, teve três filhos. E vocês vão montando o heredograma. Você pode ter questões que mostram o heredograma e façam com que vocês descubram se aquele heredograma representa a herança de uma característica dominante ou de uma característica recessiva. Você pode pegar um heredograma que vai querer que você descubra quais são os genótipos daqueles indivíduos. Ou seja, ele diz lá: ah, essa é uma herança recessiva. Tipo, quais são os genótipos de todos os indivíduos desse heredograma? Então você vai ter que ir lá descobrir, ver quem é azão, azão, quem é azão, azinho, quem é azinho, azinho, até onde for possível, certo? Então essas são mais ou menos as coisas que pode ter. Quando vocês forem fazer os exercícios que eu passei para vocês no que vem associado às videoaulas, tem algumas questões sobre heredogramas para vocês exercitarem, certo? Se vocês tiverem dúvidas, vocês mandem suas dúvidas, certo? Para mim, que eu vou respondendo elas.
Aproveite, quem não fez ainda o exercício da página 117 do livro, faça, que vai ser esse exercício. Ele vai fechar essa primeira parte aqui de hereditariedade, antes da gente entrar na parte da primeira lei de Mendel, onde a gente vai aprender melhorzinho os cruzamentos e a herança, as heranças, né? E a gente também vai conseguir aplicar melhor também o heredograma, certo? Se tiver dúvida, mande as dúvidas, fiquem bem. Até a próxima videoaula, um abraço.